Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Mateus, capítulo de número 21 e versículo de número 20, que diz assim: Vendo isso, os discípulos admiraram-se e exclamaram: Como secou depressa a figueira? Jesus, porém, lhes respondeu: Em verdade vos digo que, se tiverdes fé e não duvidardes, não somente fareis o que foi feito à figueira, mas até mesmo se a este monte disserdes: Ergue-te e lança-te no mar, tal sucederá. E tudo quanto pedirdes em oração, crendo, recebereis. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por esta palavra. Deus me trouxe aqui para te dizer que não é tempo de duvidar, é tempo de acreditar. Sabe por quê? Porque Deus quer fazer milagre grande, abaixo decanta. Deus quer fazer milagre sobrenatural, mas você precisa crer. Aqui Jesus estava dizendo para os discípulos: se vocês crer e não duvidar, abaixo aí, vai acontecer coisas grandes, aleluia. O que os discípulos estavam maravilhados, porque a figueira que Jesus amaldiçoou secou. Aleluia, a Bíblia diz que Jesus passou com eles, e um dia, chegando lá, a figueira só tinha folhas, não tinha fruto, e Jesus amaldiçoou. Quando eles voltaram no outro dia, que passaram por aquela figueira, a figueira estava seca, e aquilo ali trouxe admiração para o coração dos discípulos, rabastuí. E Jesus disse: se vocês não duvidar, amandore canta, coisas maiores do que essa vocês verão. Deus está dizendo para você: eu tenho coisa maior para fazer na tua vida, mas você tem duvidado muito, você tem colocado muito, aleluia, muita dúvida, você tem colocado muita incredulidade na frente, aleluia. Deus está dizendo: eu sou poderoso, abaixo tu decanta, eu posso fazer mais do que tu pensa, do que tu imagina, do que tu pede, do que tu sonha. Mas só que você, aleluia, tem visto, abaixo tu decanta, tem olhado com os olhares carnais para o Senhor, tem olhado com os olhares carnais, aleluia, para as coisas que Deus tem te prometido. E Deus está dizendo: não é tempo, abaixo tu decanta, de olhar carnal, não é tempo de olhar incrédulo, mas é tempo de olhar com os olhos da fé. Sabe o que é fé? A fé é o firme fundamento das coisas que não se vê, mas se crê. Harabashu decanta. Ou seja, você não vê, os seus olhos físicos não contemplam, mas você acredita. E por você acreditar, aquilo ali acontece. Deus está dizendo para você: você não tem colocado a tua fé em homens, não. Harabashu decanta. Os homens podem mentir, os homens podem falhar, os homens podem dizer que vão fazer e não faz, mas Jesus não. Quando nós depositamos a fé nos pés dele, quando nós nos humilhamos diante dele e cremos que ele pode fazer, mesmo que as portas estejam fechadas, mesmo que o diagnóstico seja diferente, mesmo que, aleluia, realmente as coisas estejam contrárias do que ele falou, mas se a gente crer e não duvidar, coisas maiores o Senhor fará, abaixo decanta. Você tem noção do que é dizer para o monte: ergue-te e lança no mar? Jesus usou esse exemplo aqui, dizendo: coisas grandiosas vocês verão, mas vocês precisam acreditar. É tempo de parar de descredibilizar as palavras de Deus. Porque tem pessoas aqui que não viveram milagre ainda, me revela o Espírito Santo, por causa da tua incredulidade. Porque você mesmo põe à prova, você mesmo põe à dúvida aquilo que Deus falou contigo, abaixo aí. E Deus está falando a mesma coisa que ele falou para Nicodemos, ele está falando para você: se não me crês nas coisas terrenas, como é que você vai me crer nas coisas celestiais? Como é que você vai acreditar em mim, aleluia, nas coisas do céu, se você não me crê, não crê em mim aqui na terra? Você não crê nas minhas palavras aqui na terra. O Senhor está dizendo para você: não é tempo de andar em dúvida, mas é tempo de acreditar. Talvez se tem uma promessa aí que é grande demais, rabasto decanta. Talvez se tem uma promessa que é impossível demais, e por isso os teus olhos estão olhando para essa promessa nesse momento e dizendo: não vai acontecer. Os teus olhos carnais, aleluia. Mas Deus está dizendo: lança esses pensamentos carnais fora. Começa a olhar com os olhos espirituais, dizendo: aquele que começou a boa obra vai concluir. Aquele que prometeu é fiel para concluir. Aleluia, ele vai concluir a obra que ele começou, rabasto decanta. Porque é ele que me entregou essa promessa, porque foi ele que me disse essa palavra, foi ele que disse que vai fazer, não importa como o meu cenário esteja, porque Jesus não trabalha no cenário favorável. Se o teu cenário estiver favorável, é sinal de que Jesus não está para trabalhar agora. Mas se o teu cenário está totalmente desfavorável, se realmente o que Deus te prometeu está impossível, se prepare, meu irmão. Você está prestes, minha irmã, a ver um grande milagre da parte de Deus. Por isso ele está te alertando: lance fora essa incredulidade, essa falta de fé. É tempo de acreditar, mesmo que seja estrondoso, grandioso aquilo que Deus falou para tua vida, mas creia, porque grandes coisas o Senhor fará na tua história. Ele continua sendo o mesmo, dono do milagre. Ele já chegou na tua história, mas ele está dizendo: lança fora essa incredulidade. É tempo de fé, é tempo de perseverança, é tempo de acreditar naquilo que Deus te prometeu, porque daqui a pouco se cumprirá coisas maiores ainda do que tu pensa, imagina ou sonha. Que Deus te abençoe.